pessoal! Hoje eu vim contar para vocês que o Blog Organizer conseguiu a sua primeira parceria. A empresa Futuro Utilidades Domésticas me procurou para a gente estar iniciando essa parceria e essa semana ela me mandou uma caixa cheia de produtos para que eu pudesse conhecer um pouquinho melhor. Então eu vou mostrar nesse vídeo para vocês todos os produtos que eu recebi e logo logo eu vou fazer uma resenha de cada um desses produtos, mostrando para vocês como vocês podem utilizar esse tipo de produto na casa de vocês para organizar. Então vamos lá. O primeiro produto que eu vou mostrar para vocês é esse gancho multiuso. Ele é bem bonito, né? Olha, bem legal. Ele tem um sistema a vácuo, ou seja, então você não vai precisar furar sua parede. É só você seguir as orientações que vem na embalagem e é super fácil para instalar. Então só seguir lá que você vai conseguir, tá bom? Eles me mandaram também um organizador de xícaras. Ele é bem legal, ele comporta 12 xícaras. E uma coisa que eu adorei nele é que ele não é de furar. Então você também encaixa na prateleira, né? Você encaixa isso daqui na prateleira, dessa forma assim. E aí você já pode pendurar suas xícaras. Ele é bem legal, porque eu até tenho desse tipo de organizador aqui na minha casa, só que na época eu não encontrei desse encaixe, né, na prateleira. Ele era de furar, então eu furei, tive que furar meu armário aqui em casa. Então esse é bem legal porque você não vai precisar furar. Eles me mandaram também um organizador de pratos. Olha, que legal. Então esse organizador ele comporta 12 pratos. E além de você usar ele como organizador dentro do seu armário, você pode usar ele também como um escorredor de pratos. Eles me mandaram 3 organizadores multiuso também, um diferente um pouquinho do outro. Esse, por exemplo, ele é um organizador que você encaixa na prateleira. Então você vem aqui, encaixa dessa forma assim, né, na prateleira, e depois organiza seus produtos aqui. Ele é bem legal. Aí o outro organizador é esse aqui. Ele é um organizador de canto, tá? Então, você pode colocar ele no cantinho do seu armário e organizar várias coisas em cima, ó. Na fotinha até ele dá um exemplo aqui de como você organizar, né? Pratos, xícaras. E o legal desse organizador e do próximo que eu vou mostrar pra vocês é que você pode colocar vários desses organizadores um em cima do outro. Então, ele é prático porque se você tem um armário que você tem uma distância muito grande entre uma prateleira e outra, você consegue organizar várias coisas colocando organizadores desse tipo, um em cima do outro. Fica bem bacana. O terceiro organizador é esse, ele é quadradinho, tá vendo? Eu considero esse organizador do tamanho médio, porque ele tem um tamanho maior, que inclusive eu uso aqui em casa para organizar os meus sapatos. E ele é super legal também. Ele tem esse sistema de você poder colocar um em cima do outro. É bem útil. Me mandaram também esse cesto multiuso. Ele é igual o gancho, ele tem um sistema de abaco, tá? Então você também não vai precisar furar sua parede. Esse tipo de organizador, gente, ele é muito legal, porque ele pode ser colocado em qualquer lugar. Lavanderia, banheiro, cozinha, e aí você pode colocar vários produtos. É, na caixa, na especificação desse produto, ele vem dizendo que suporta até 8 quilos. Então, é bastante coisa, né? Então dá pra aproveitar bem. Eles me mandaram um produto, pessoal, que eu amei. É esse organizador de bebidas, né? Tipo, uma adega. Ele, eu achei o máximo. Eu adorei o design dele. Ele também pode ser colocado um em cima do outro. Com isso você pode fazer uma estante de uma adeguinha, né? Uma mini adega. Eu achei muito legal. Eu adorei. Porque eu tava precisando de um organizador aqui em casa para organizar as nossas bebidas. Então, ele vai ser muito útil aqui em casa. E os dois últimos produtos que eles me mandaram foi essa cestinha, né? Pra você colocar de lixinho, pra você colocar em cima da pia. Ou no banheiro, enfim. Onde você achar melhor. Eu achei muito legal esse produto. O material parece ser muito bom. Bem resistente. Junto com a lixeirinha, eles me mandaram também o porta detergente e esponjinha para fazer o conjuntinho. Nessa linha, eles têm vários outros produtos. Eles têm um escorredor de prato e tudo mais. Eles até mandaram um encartezinho aqui.
Não sei se vocês vão conseguir ver todos os produtos que eles têm aqui, ó. Tá? Mas é bem legal. É uma linha que eu achei que é bastante resistente o material, tá? Então, pessoal, por hoje é só. Eu queria agradecer a Futuri Utilidades por ter me mandado esses produtos, pela nossa parceria. Eu tô muito feliz. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Então, um grande beijo pra todos vocês. Ah, pessoal, curtam o meu vídeo aqui. Assim vocês vão me ajudar na divulgação do meu trabalho, tá bom? Então, até a próxima. Beijos!